disparate, que exagero. Não consigo perceber o Alexandre contigo. Nem consigo imaginar, apesar de já ter visto. Não liga, é como misturar o universo com a amostragem. Olha, em estatística diria que é a mesma coisa confundir o eixo das abscissas com o das coordenadas. E se pensar em termos de probabilidades, diria que era uma probabilidade. Não conhece? É a Fátima Antunes, a minha filha Francisca. Sua filha? Ah, é? Que engraçado. Olá. É o Pedro Carvalho, o pai já o deve ter visto lá em casa. Não, deixa estar, por favor. Eu a Fátima já conheço. Dois amigos meus, o Xanacas e o Zé Tó, trabalham com ela na agência. E eles vão fazer carreira em publicidade ou não? Claro que fazem, são fantásticos. De vez em quando queixam-se um bocado das diretas que têm que fazer por causa do trabalho. É uma profissão de alto risco. Os americanos já nem fazem seguros de vida aos publicitários. Oh, pai, o Pedro esteve a ajudar-me em estatística. E, felizmente, a frequência correu muito bem. Vamos, estamos a interromper o vosso jantar. E já é tarde e nós também estamos cheios de fome, não é verdade? E eu não quero que esta senhora tenha alguma razão de queixa de mim. Portanto, olhem, o restaurante está cheio. Por isso vamos arranjar outro sítio antes que o chefe arranje uma mesinha incómoda. Vamos andando então? Até logo, minha querida. Adeus, Pedro. Estou morta. Então, olha. Para ajudar a convalescer, como a mãe diz, aviso-a desde já que convidei 20 amigos meus para jantar. O quê? Ah, esteja descansada, não se preocupe. Eles comem qualquer coisa. Não precisa de ser lombo, não é? Eu sou-te lombo! Perna de cabrito, eu mandei aguardar ontem, uma chouriça, um quilo de vazia, pedes ao Sr. Mário que seja magrinha, 400 gramas de bacon cortado e pronto. Não é preciso mais nada, pois não? Eu é que sei. Olha, era bem melhor que soubesses, porque eu não posso durar sempre. Vá, vai lá depressa. Vai lá depressa que há muito que fazer cá em casa. Não quero ir vos iniciar as compras. O que é que deu, rapariga? Estás sempre danadinha para ir à rua. Olha lá. Queres ver que concorreste outra vez ao jogo da telefonia? Olha que tu não mandes a gastar chamadas, hein? É que tenho medo. Quem tem medo, compra um cão. Não estás boa da cabeça, rapariga? A sério? A sério que tenho medo. Tenho medo de encontrar o Bino ou a mulher do Bino. Sabe-se lá mais o que é que me pode acontecer. Se eu saio para o meio da rua, não sei quem é que vou encontrar pela frente. Ai, era o que me faltava. Tu vai, mas é lá ver o rapaz do shopping ou quem tu quiseres. Mas vai depressa. Andor, andor. Andor, vá lá. Está bem, já lá vou. E você me se escusa de estar a fazer tanto escarcéu que o seu doutor chegou tão tarde que salve isto. Onde é que ele terá andado até àquela hora? Olha lá. E desde quando é que são os patrões que têm que te dar contas a ti? Tu tem cuidado. Olha, quem vai ter que prestar contas e não tarda muito vais ser tu por causa daquilo que aconteceu outro dia aqui à porta, hein? E não me faças falar nisso que olha que está aqui, hein? Está aqui atravessado. Ai, nem me falo nisso, credo, nem me falo nisso. Que toda a semaninha eu tenho conseguido fugir. Todo o tempo consegui escapulir, mas os dias vão passando, não é? E os meus nervos vão aumentando. Em querendo, ele já não me diz nada ou então já se esquece. Olha lá. E o que é que tu estavas a fazer levantada àquela hora? Vamos lá saber. Estava a ouvir rádio. O senhor Serafim Pedro prometeu que hoje ia passar aquela música da Ágata, que é tão bonita. Com tanta cantoria, como é que não há de andar o serviço? Olha, desaparece da minha vista, que eu já não te posso vir hoje, hein? Desaparece, desaparece. Oh, senhores, é preciso muita paciência.
dia, pai. Então? Ainda bem que também quis tomar um pequeno almoço, mas a estas horas precisava de ser tão cedo, não é? Mas estás-te bem a levantar cedo, o resto devias levantar-te sempre cedo. Não tens aulas de manhã? Tenho de manhã e de tarde, mas às terças, por exemplo, só tenho aulas à tarde, não é? Por isso aproveito e fico a dormir o máximo que posso. Deixa cá saber que o teu pai levanta-se todos os dias às 7 menos um quarto. Como é que consegue? Como é que consigo? Então eu tenho que trabalhar às 8 e começo a trabalhar às 8, é só isso. Não. E o que é que faz esse tempo todo das 7 menos um quarto até às 8? Eu não saio diretamente da cama para o trabalho, não é? Olha, eu levanto-me sempre à reta, no último segundo. Amanhã, cada minuto que posso ficar mais na cama, sabe-me a céu. Eu tenho a certeza que o seu neto consegue pousar no teu corpo. Extraordinário, como é que consegues ter esse ar fresco de manhã? Oh, pai, não vejo nada de extraordinário, sinceramente. Os meus amigos são todos assim, não sou exceção nenhuma. Eu quando tinha a tua idade não era como? Não sei. Os teus pais já morreram, não posso tirar isso ali. Mas além disso eram outros tempos, como o pai costuma dizer. Aliás, nem todos os teus amigos são como tu. Olha o Pepe, por exemplo. Não é assim. Fim de semana passado, combinámos uma hora para ir ao cartódromo. Eram 9 horas quando passei por casa deles. Ele já estava à porta, preparado, com um pequeno almoço tomado e tudo. E preparou ele para não acordar a mãe. É um rapaz muito especial, não é? Cartódromo? Passa com o Pepe ao cartódromo. Desculpe lá, a mim nunca me levou cartódromo nenhum. Bem, nunca calhou. E desde quando é que o pai gosta de cartas? Agora também anda, é? Oh, sinceramente, eu adoro cartas. Não percebo porque é que o pai nunca se lembrou de me desafiar, desculpe lá. Está bem, quando quiseres eu vou contigo. Tu vais que aqui ainda chegou a correr, não foi? Tinha aquelas manias dos carros e das velocidades. Tens que comentar nas corridas de Vila do Conde, não foi, pai? Olha, se calhar qualquer dia ainda combino, mas aí com ele. Parece-me que esse gosto de Vasco pelos carros e pela velocidade já passou à história. E eu duvido que ele ainda mantenha essa, enfim, antiga atração. Paulo, a propósito de Vasco, temos de despachar. Combinamos o tênis com ele já todos os amigos. Pai, não se importa de dar boleia, pai, não? Não, vamos. Imagina que a Juja foi tão querida que trouxe o lenço que eu deixei na semana passada nos anos da Teresa. Lembras-te de eu ter dito que me tinha esquecido lá dele? Sim, vagamente. Olha, estava ótimo o jantar e tudo feito por ela. É extraordinário como a Juja cozinha bem e o prazer em que ela tem em fazer isso para os amigos. Extraordinário para ela, porque para mim seria a morte. Só de pensar em ficar horas e horas metida numa cozinha é que nem paga a peso de ouro. Então, e o teu jantar com os tais ingleses de Edinburgh? Que tal é que correu? Quais ingleses? Ah, esses! Não houve jantar. Acabei por ir jantar com uma publicitária que trabalha para eles. Eles quiseram ir para Braga e impingiram-me a criativa que está a fazer a campanha deles. Mas não perdi nada com a troca, sabes? Porque a miúda é perspicaz. Percebeu logo tudo. Dessa já eu me livrei. Mãe, ontem foi uma seca. Passei a noite toda a festar em frente à televisão. Mas hoje hei de me vingar. Vão ver. O que é que vais fazer? Tenho um jantar, mas é uma chatice porque somos muito mais raparigas que rapazes. Eu tenho que dizer a mais homens. A quem é que tu achas que eu diga, Francisca? Não sei, Matilde. É um problema demasiado filosófico para esta hora matinal. E se eu dissesse àquele teu amigo giríssimo, como é que ele se chama? Aquele que tem vindo cá a casa estudar. Pedro Carvalho, não é? Menina, ele é uma brasa. Depois vais-me dar o telefone dele, é? Bem. Vou dar uma volta. O Pedro Carvalho é um querido. Devias andar mais com ele, Francisca. Ai, desculpa. Eu acho esse vosso amigo fantástico, confesso. Giro e esperto, o que é raríssimo nos dias que correm. A Francisca tem preferências estranhíssimas, mãe. Bom dia. Obrigada por me ter trazido os jornais, Céu. Ah, já os tinha reservado. Os semanais nesta zona esgotam sempre. Vai já mudar as roupas. O João Filipe não está a dormir? Não, o Joãozinho foi tomar pequeno almoço com o pai. A senhora não sabia? Olha, olha, muito me contam. Mas ainda bem. Faz-me imensa confusão que ela ande sempre fugir do pai. Tenho que ser sempre eu a lembrá-lo para ir ter com o pai. Ela tem a mania de dizer que o pai tem interesses diferentes dos dele, que tem pouca paciência para ele. Mas não é verdade. É muito difícil para os miúdos entenderem certas coisas. É. O Joãozinho gosta muito do Dr. Vasco. Gosta muito dele. Dá-se muito bem com ele. Eu acho que o Dr. Vasco tem assim um jeito especial para lidar com aquela rebeldia de Joãozinho. É verdade. Às vezes até me incomoda porque prolonga essa dificuldade de relação que o João Filipe tem com o pai. Mas de facto eles são muito parecidos. Têm o mesmo tipo de afinidades, gostam do mesmo tipo de desportos e têm o mesmo tipo de sentido de humor. Uhum. E se aproximam-se muito.
É o Bip. Traz-me, Maria do Céu, por favor. É do hospital. E o telefone? Aí, por favor. Está aqui. Obrigada. Valinês Castro, falaram para mim. Desculpe incomodar, senhora doutora. Não é bem uma urgência, mas a senhora Adelina tem febre e chamou por si duas vezes. Não sei porquê, achei que a senhora gostaria de saber. Se a senhora doutora pudesse cá passar hoje... Claro, vou já. Sou eu responsável. Dentro de 3/4 de hora estou aí. Até já. Coitada, nem na manhã de sábado a deixam em paz. Bem, depois ainda tenho que ir à fundação, porque o Alvarinho tem um amigo internado e tem andado preocupado e eu quero ir lá informá-lo que está tudo a correr melhor. Bem, vou-me arranjar. Espera. Depois leio jornais. Obrigado. Então, a loja? Não queres falar da loja? Temos nem sequer falar, se quiseres. Sabes, tenho pena de te ver cada vez menos. Andas a fugir de mim, eu nem sequer percebo porquê. Que ideia, Laura? Ninguém melhor do que tu sabe o que eu trabalho. E agora queres virar o meu tipo de vida contra ti? Quer dizer... Eu mato-me a trabalhar e agora és tua vítima. Lala, ser tudo menos desconfiada. Ninguém tem pachorra para pessoas desconfiadas, sabe? Olá, tudo bem? Perdão. Enquanto tem razão. Mas tu dantes fazias-me surpresas, percebes? Eu tenho saudades disso. Podias estar algum tempo sem aparecer, mas quando aparecias, via-se que tinhas gosto disso. De resto, há bem pouco tempo prometeste-me surpresa. Garantiste até que irias tratar de tudo. Ou já te esqueceste? Já percebi. Achas então que eu estou a demorar muito tempo a te surpreender? O que é que és que eu faça, Lala? Que largo o trabalho para te dar mimos? Não achas que estás a ser um bocadinho infantil? É que ainda por cima... Sem trabalho, não há negócios. E sem negócios, não há dinheiro. Devias saber isso por causa da tua loja. Também não tens dias impossíveis, às vezes. Dias, sim. Mas noites? Então é mesmo só excesso de trabalho. Não tenho razões para estar triste. E se estivesse a afastar, dizias-me? Claro que dizia, minha querida. Nem sequer precisava. Tu davas logo por isso, não é? Não? Mas é que me estás a recriminar por hipotéticas desatenções. Fala-me antes dos teus sucessos empresariais. Mariana contou-me. Parece que foram lá os espanhóis à tua loja e compraram a loja inteira, não foi? Se estiveres a precisar de renovar o estoque, já sabes que podes contar comigo. Ou contigo, ou com a Mariana. Mas tens a certeza de que não és tu que estás a querer renovar os teus estoques? Oh, bem-vinda! Bem-vinda! Oh, oh, bem-vinda, anda lá depressa, mulher! Mexe-me essas pernas, anda depressa, anda cá ver isto! Fala-me, mas anda... o que é que foi? O que é que aconteceu agora, homem? Olha para isto. Olha para isto, o raio da pedra. Está enterrada na terra de tal maneira que até parece que tem braços. Oh, bem-vinda, tu que és tão estranha como eu, diz-me lá se já viste alguma coisa assim ou sou eu que estou a ficar doido. Homem, por amor da santa, tu deixa isso. Tu já começaste a empreender demais com o raio do que se passa aqui. E depois daste a esquecer de tudo, não é? Olha, a sua dona Beatriz precisa de ir para a fundação. E tu lá estás mais uma vez a distrair-te com as horas. Claro, pois está aqui a cismar, a cismar. Oh, homem, por amor de Deus, larga isso da mão. Isso não tem cara de fugir. Oh, Senhor Jesus. Lá se começas a acordar mais cedo. A sério, faz um esforço, vais ver que compensa. Está bem, pai. No dia em que me levar ao cartódromo, talvez me comece a levantar mais cedo. Então,
Estás pronto para levar uma tareia? Está bem, está. Estás bom, Luís? Olá. Também vens bater umas bolas? Não, fica para outro dia, hoje não posso. Olha, mas temos de combinar para um dia destes, a sério. Qualquer dia ainda me arrisco a ficar com barriga e eu queria ver-te evitar. Com Deus, pai, obrigado. Deus e juizinho, dá-te todas, hã? Está bem. Deus, Luís, gostem de ver-te. Deus, igualmente. Está lá. Cristina! Está boa. Olá, tia. Estas coincidências não me parecem nada acidentais, está bem? Não é que você insiste em aparecer sempre à frente com esse ar de menino de primeira comunhão? Uma espécie de anjinho caído do céu. Sabes que os anjos gozam da proteção divina e Deus coloca-lhes sempre mulheres bonitas pelo caminho. É verdade, Cristina. Já reparou, não? Os quadros da Renascença estão sempre muito bem acompanhados. Mas a Cristina por aqui é. Era a última pessoa que eu esperava encontrar tão cedo por estes lados. Vou dizer à minha mãe que a vi que está... linda! Aprende depressa um menino, é? Então não se arrisca um joguinho connosco? Não, o meu jogo hoje é outro. Vim só beber um cafezinho. Vou já de seguida para o supermercado. Vocês é que podiam vir dar uma ajudinha. Comprinhas de fim do mês... Ah, prefiro o ténis, tia. O ténis tem vantagem sobre o consumo. Desenvolve os bíceps. Nem sonhas como os meus vão ficar depois de acartar os sacos todos. E os bracinhos da tua mãe também. Com filhos calões como tu, divirtam-se, cavalheiro. Então, agora nem ao sábado, tu não descansas? Tinha de vir ver os meus doentes. De resto, até me chamaram por causa daquela senhora doente, a dona Adelina, lembras-te? Eu contei-te daquela desgraçada que leva só vazio e acreditavas no marido. Já? Ela está outra vez no hospital? E vai continuar a vir para cá regularmente se ninguém fizer nada. Mas estive a falar com a filha dela. Ao que parece, a filha está prestes a convencer a mãe a fazer queixa do marido. Ainda bem. Infelizmente há muitos desses covardes ainda por aí. Mas coitadita da rapariga, imagina que até recortes de jornais foi arranjar para a mãe se convencer que se tomar uma atitude mais firme as coisas podem evitar. Inês, eu não acredito que os outros médicos do hospital tratem os doentes todos como tu. Primeiro socorro, cirurgia, psiquiatria, direitos humanos, advocacia, direção espiritual. Não gosto, Zé Maria, mas a palavra de honra que é um assunto que me deixa absolutamente histérica, esta coisa de as mulheres levarem todos os dias sóveis dos maridos e ainda por cima terem muita punha deles. Olha, mas eu queria te pedir que passássemos primeiro pela fundação. Pela fundação? Mas nós tínhamos combinado ir à exposição. Eu sei, mas o Alvarinho está a precisar de ânimo. Tem um amigo internado com uma coisa chata e eu queria ir lá pessoalmente tranquilizá-lo. Estás a ver como eu não estava a gozar? O que é que tem esse amigo do Alvarinho? Bom, esse amigo não, o Paulo. Bom, o Paulo foi internado com febres altíssimas e omitiu o facto de ter estado em África, mas assumiu que era homossexual. É claro que até ao despiste toda a gente se convenceu que era sida, quando não passava de uma banalíssima malária. E o Alvarinho tem andado angustiadíssimo com esta história e eu quero ir lá pessoalmente dizer. Mas a inauguração da exposição de cerâmica, nós tínhamos combinado. Eu sei. Mas olha, querido, fazemos assim. Vamos à fundação. E eu prometo que não vou estar horas intermináveis a falar com a tia Beatriz. Mas tu também não começa a fazer charme. Eu garanto que a tua tia Beatriz é que é o charme em pessoa. Sim. Contente o que te pareces de A a Z. Ah, mas eu já percebi. Primeiro o dever, depois o prazer. Eu não tenho tido outros remédios, Zé Maria. Acredita. Mas olha, parabéns, bravo. Você hoje finalmente deu-me luta. Sabe, tio, é a minha raiva reprimida. Vê lá, isso parece sério. Estou aqui bem? Não. É que eu acho que estou a passar uma fase qualquer. Não sei se o problema é mesmo meu, mas... acho que ando um bocado à volta com os meus dias. Não sei, de repente olho à volta e tudo me parece esquisitíssimo. Tudo mesmo? Ou só algumas coisas? Tu sabe que eu não tenho propriamente a mesma onda com o meu pai em milhares de coisas, mas... o que é que quer? De repente faz-me confusão saber que ele anda a fazer programas com um amigo meu. Com quem, de certeza, se dá muito melhor do que comigo, não é? É lá. Isso já são conjeturas tuas, não é? Se calhar o teu pai faz programas com esse teu amigo porque tu não lhe ligas nenhuma. E além disso, estou habituado a ser filho único e quando penso na possibilidade de um deles poder haver ter mais filhos, faz-me confusão, o que é que quer? Mais filhos? Sim, mais filhos.
Oh, tio, eu estou a ser um bocado confuso a falar disto tudo, mas tu percebes o que é que eu quero dizer, não percebes? Percebo, acho que percebo. Eu também sou filho único. Eu acho que isso gira tudo à volta daquilo a que estás habituado, precisamente pelo facto de que és filho único. O que é que tem a ser filho único? Há muitos filhos únicos que não estão na mesma situação do que eu, tio. Claro, claro, claro. Mas em relação ao teu pai, por exemplo, se calhar criaste uma certa atitude de displicência em relação a ele, uma espécie de estou-me nas tintas. Eu bem vi há bocado como é que tu despachaste positivamente, foi o que fiz. Não. Foi porque o meu pai me veio dizer que o ar mais natural do mundo que tinha ido com o Pepe, o filho da namorada dele aos cartos, imagina. Não, e o que me irritou foi que comigo o meu pai nunca combinou nenhum programa desse género, tio. Mas o que é que lhe digo? O que me faz mais confusão no meio disto tudo é que eu acho porreiro ele ter uma namorada. Mas é claro que achas porreiro que ele tenha uma namorada, não? A tua mãe também tem um namorado. E depois, isso prejudica-me alguma coisa? Mas o namorado da minha mãe não mudou nada entre ela e eu. E além disso, José Maria nem tem filhos. Agora tu podes começar a ir aos cartos com o teu pai e com o teu amigo e aproveitar a ocasião para tentar conhecê-lo melhor. Percebes, meu Cosmo? Além de mais, eu não gosto nada de te ver com esse género de complicações na cabeça. Não faz nada ao teu estilo. E vê se percebes isto. João Filipe, ainda bem que o teu pai arranjou uma namorada. Mas eu também acho isso, tu tens razão, mas o que é que quer? É assim uma coisa na minha cabeça que... E depois, como ela é mãe do amigo, mas não acho tanta piada, pronto. É que o Pepe fartou-se de me fazer confidências quando os pais se separaram comigo a leste, sonhar que ele podia ter a ver alguma coisa com aquilo, mas... É que o Pepe percebeu logo que o pai tinha descoberto que a mãe devia andar com alguém. Mas agora não... Não consigo falar com ele da mesma maneira. E tu não percebes, pois não? Percebo, percebo. Sabes como é que eu costumo chamar a isso porque estás a passar? Dor de crescimento. Eu já passei por isso. Crescer às vezes também cansa. E admito que às vezes pode esgotar uma pessoa. Mas essa fase por que tu estás a passar, esses aninhos... Como é que se chama isso? Essa coisa horrorosa. Adolescência, não é? Sabes o que te digo? O quê? Não me importava nada trocar contigo. A sério, voltar a ter a tua idade, apesar de saber aquilo por que estás a passar. Assim, tu ias para o meu escritório e eu ia para os cartas. Mas diga lá porquê, não é? Olha, precisamente, porque na tua idade ainda há porquês. O desânimo só se instala a sério, João Filipe, quando começas a adivinhar as respostas. Aí é que as coisas começam a perder a piada toda, não é? Estás de acordo? E agora, se não se importam, eu preciso ter aqui uma conversa particular com este meu amigo. Pronto. Nós temos a exposição. Exato. Alvarinho, desculpe não ter procurado há mais tempo, mas queria ter a certeza do que se passava com o Paulo. O que ele tem é às vezes complicado, mas já está claramente diagnosticado. É malária. Ah, graças a Deus. E olha, eu que cheguei a pensar que poderia... Mas é assim, nós não sabíamos que ele tinha estado em África e foi um bocado difícil de explicar aquelas febres altíssimas. Mas agora já está devidamente medicado e está a reagir muito bem aos tratamentos. Então, mas isso não quer dizer que a doença não possa ser fatal, não é? Mas que ideia! Tanto mais que nos últimos 3 dias ele tem melhorado imenso. É, eu acho que tem todos os motivos para ficar animado. Muito obrigado, doutora Inês. Eu não sei como é que lhe é de agradecer ter-se ocupado deste assunto. E veio de propósito aqui à Fundação só para me dar notícias. Eu não sei como é que lhe é de agradecer. Olha, oferecendo ao seu amigo um grande ramo de flores. Os homens não podem oferecer flores uns aos outros. E é assim, Alvarinho, eu agora queria lhe explicar o que é que se vai passar a seguir com o Paulo. Em princípio, não vai ficar mais... Não, mas agora é sério, João Filipe. Ouve o que eu tenho para te dizer. Eu acho que essas tuas impaciências em relação ao teu pai e essa sensação que tu tens de que não há entendimento possível entre os dois, isso decorre apenas do facto de que vocês ainda não procuraram conhecer-se melhor e descobrir aquilo em que se podem entender. E é uma questão de tempo. Teu pai é um tipo formidável. Tu esforças-te por ser. É fatal como ao destino, mais tarde ou mais cedo vocês vão estar em sintonia, percebes? É uma questão de tempo. Mas o pai parece que não faz o mínimo esforço.
Quando estamos juntos, ficamos os dois com cara de parvos, olhar um para o outro como quem não tem absolutamente nada a dizer. Já experimentaste dizer-me isso? Dizer o quê? Isso? Isso que acabaste de me dizer a mim? Oh, tio. Não dava. Ele punha logo aquele ar de pai todo poderoso. Ele faz-me sempre sentir um miúdo. E tu já procuraste alguma vez demonstrar-lhe que já não és um miúdo? É da quem te perceber, não? Ai, desculpa, mas essa agora vais ter de me explicar. Olá. Bem, isto de manter a linha tem os seus sacrifícios. Posso ver um sumo com vocês ou venho interromper alguma coisa? Não, nada. É só agora. Como está? Olá, Vasco. Olá, tia. Olá. Ai, obrigada. Já viste bem, Vasco? Estamos aqui os dois sozinhos num sábado à tarde. O tio Vasco está comigo. Que eu saiba, também sou gente, não é? Claro que você é gente. Mas não quer ir brincar ali com as raquetes e com as bolas para a relva? Sabes, Vasco, de vez em quando tenho pensado muito em ti. Acho que já é a altura de nos ficarmos a conhecer melhor. Ele vai dizer sempre que é uma amiga como outra qualquer. Ele é esperto e a Mariana não é desconfiada. Mas isto não vai ficar assim, não. Mas a lua continua a brilhar. E esse brilho não pode parar. É um sentimento que por ti está a crescer. Será que o melhor é tentar te esquecer?